Você diz que tá carente, mas não deixa a gente se encontrar. E na primeira hora do meu dia faz questão Esquece de biquíni me. azul, G aqui. Hã? Esquece G. Não sei. De me magoar. Hã? Jogo um balde de água fria, só que não apago o fogo. E eu quero de Molhado. novo. Estranho. Não é da Mari? G. É tão pequenininho. Quero a minha paz. Vou ver se trocar de tênis. Que eu não tenho mais. Deixa eu pelo menos tentar te esquecer. Manutenção. Não. Quero a minha Por isso que eu paz. saio, já faz tempo. Tanto faz. Estar sozinho, perto, longe de você. Vai entender.